de 2010 isso aí foi em 2000 e... 2010 2010 Copa 2010 o Gavão ficou puto ficou cara porque ele ainda falou isso numa transmissão foi o Gavão nunca veio aqui não ele é um personagem bom para vir dá para vir Mas Muito... será que ele vem ele topa cara eu ele... acho que ele não tem mais paciência para essas coisas. não ele topa ele topa tá vai chegar a Copa do Mundo agora tem que chamar ele agora ele topa. E outro, ele tá perto de se aposentar, Acho mano. Acho que é a última Copa dele. Ele tá Acho de... que é o último ato dele. Então, ele tá afim de contar história. Ele tá perto de se aposentar. O Galvão... Foda. O Galvão Bueno, o negócio é o seguinte. A história do Cala Boca Galvão <laughs> é incrível, porque foi junto com o Fernando Motolesa lá, que teve a ideia, fez a produção da parada. O Não Salvo foi o impulso do negócio. Uh, e a ideia era mais ou menos assim. A gente criou um vídeo institucional contratamos um cara na Inglaterra para fazer a locução do vídeo então aquela voz bonita né o cara era profissional locutor profissional inglês inglês de, britânico, de, britânico né aquele inglês você você passa uma confiança e aí fizemos uma edição do vídeo não, não. que era o Cala Boca galvão que era o que era um vídeo do governo federal brasileiro Olha as merda que eu <laughs> O governo federal brasileiro assinado Pátria Amada Brasil lá, assinado, tudo bonitinho. Meu Deus, mano ah, aonde o vídeo explicava que no Brasil existia os passarinhos galvão, que eram depenados no carnaval para fazer fantasia de carnaval. E aí imagem aérea do Rio de Janeiro, galera ah, sambando, e aí as, as penas do, do das fantasias e tal. Ai, ah, porque a Fundação Galvão precisa de você e o e aí tinha um depoimento do fundador né do Galvão Birds que era o nome da fundação e aí era um trecho do filme do Chico Xavier fazendo assim, falando o um negócio lá não porque não sei o que então como se ele fosse o fundador era um vídeo completamente fake mas com muitas imagens bonitas e no final tudo em inglês e no final falava assim para ajudar a instituição e salvar os passarinhos Galvão Use a hashtag Cala a Boca Galvão, que você vai ajudar com 25 centavos. Era, o, era a fisgada, o pega-mãe. Né? Era, essa era a fisgada. E aí os brasileiros viram aquela porra falou Porra, vamos lá, cala a boca Galvão. Só que chegou nos gringos, e os gringos chegavam no vídeo, não entendia porra. nada. Cala a boca, Galvão, vamos salvar passarinho. Cala a boca, Galvão, cala a boca, Imagina Gavão. na cabeça dele, tipo, mano, eles brasileiros é mó filho da Exatamente. puta, Exatamente. Cala a boca, Galvão, vamos salvar passarinho, <laughs> não sei <laughs> o que. Cala a boca, Galvão, entrou nos Trend Topics Mundial <laughs> e ficou até hoje é o recorde da história do Twitter. Ficou 14 dias seguidos <laughs> nos Trend Topics Mundial. Caralho. Nem o BTS, nem o Justin Bieber, nem o Luan Santana, ninguém bateu esse recorde até hoje. Que isso? E o Twitter nunca te premiou? Nunca. 14 dias seguidos de Cala Boca Galvão nos Caramba. Trend durante a Copa do Mundo, que os brasileiros já emendaram com Cala -boca Galvão com outra conotação, e os gringos salvando o passarinho, né? E aí o pânico se apropriou um pouquinho também, levou foi. faixa pra Copa, uhum. aí teve marca de camiseta fazendo Cala Boca Galvão, e aí foi um... Mano, pô, foi muito, muito, tarde, muito... E o Galvão? E o Galvão? <laughs> Boa pergunta. E o Galvão nessa história? É. O Galvão... O negócio teve uma, uma, uma magnitude assim, tão gigantesca, que durante uma transmissão do jogo do Brasil, o Galvão teve que se pronunciar sobre o boca Galvão. E ele falou: tô me homenageando na internet. <laughs> é, o Ayrton Senna já me chamava de, de papagaio porque eu falava muito. Ah, eu vi isso e isso, tal. Né? E aí ele fala alguma coisa como se fosse uma conotação mais positiva da parada, né? Eu acho que o Thiago Leifert, também, que é quem avisa ele do Calabuca Galvão, é, E aí o Galvão se pronunciou sobre a hashtag que eu fiz na minha casa. Eu achei isso incrível. Que que isso louco, isso né? é incrível. É, até que, enfim, batemos recorde, batemos, nunca foi superado esse recorde do Trend Topics é, do Twitter e tal, um negócio absurdo. Passou uns anos, eu fui convidado pra ir na Globo, é, numa entrevista do Galvão Bueno. que Eles queriam me colocar frente a frente com o Galvão Bueno. A Globo? É, e aí eu sentei lá <laughs> no programa da Diné. Eu sentei com o Galvão. Você não pensou nenhuma vez. Tipo... Ah, não vou lá, mano. Vai dar merda. Não, eu trabalhava na Globo na época. Trabalhava na Globo. Eu achei da hora. Falei, pô, vou conhecer o Galvão, foda-se. Foda-se. E aí o Galvão começou a falar do Cala Boca Galvão. É... E aí o Adinei falou. Ah, então, sabe o Cala -boca Galvão? Quem fez foi esse cara. E eu do lado do Galvão. Nossa. E aí o Galvão, oh, obrigado! Graças a você eu saí no New York Times, porque saiu no New York Times na época. Como a maior trollagem do Brasil assim. E aí foi lá Ele me abraçou E que legal, legal, legal Corta a câmera Intervalo ah, mentira. E O aí, Galvão né? olhou pra mim e falou assim Não é você, né? Não foi você que fez o Calabou Galvão Os caras não me botar do lado do cara que fez o Não foi você que fez o Calabou Você é um ator que tá representando o cara E aí eu fiquei meio Será? sem graça Falei, é isso Sou um ator que tô representando. <laughs> que tô Caramba, representando. Cique, Pô, vamos tirar uma foto? Vamos, pá, tá? tirei e fui embora. Melhor. Eu não tive coragem. Melhor. Não, eu arreguei pro Gavão Bueno me bater.